Rapaziada, Smith Pet novamente. Hoje eu venho ensinar vocês a como instalar nova atualização do OneFire Patch. Beleza? É um patch muito bom, galera, muito top mesmo. Então, eu fiz um vídeo mostrando um pouco do que veio e uma gameplay. Eu não sei se eu vou soltar antes desse vídeo ou depois, mas vamos lá. Antes eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar seu like que ajuda muito, beleza? Para você que quer instalar esse patch OneFire, você vai ver esse vídeo aqui, galera, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês esse vídeo aqui, ó. OneFire Patch. Para você que quer instalar, veja esse vídeo, instala o patch, depois você baixa a atualização do dia 7 do 8, beleza? Aí, se você quiser ver o conteúdo, esse vídeo. Eu vou deixar tudo na descrição desse vídeo, beleza? Então, beleza, galera. O link da atualização só pelo Drive, tá? Não tem pelo Mega ainda. Beleza. Você vai baixar o Edit OneFire 01, 03, 04, 05, 11, 12 e 18. Beleza. Depois que você baixou, você vai vir aqui no Horizon com o seu OneFire aqui, né? Já certo. E o que que você vai fazer? Você apaga os dados editados, que você vai apagar um novo, né? Você apaga os dados editados. E aí, se você quiser apagar as CPKs que vai ser da atualização, você pode apagar também, tá? Deixa eu só mudar aqui um pouco. Que nem você pode apagar a CPK 4, 5, a 12, a 18, a 1, todas essas que estão ali no link da atualização. Se você quiser apagar antes, para não precisar ficar substituindo, beleza? Mas beleza, caso contrário, se quiser substituir, tanto faz. Você vem em Inject New File, vai lá onde está o que você baixou. O meu tá aqui, ó. O Edit OneFire 1, 3, 4, 5, 11, 12, 18. Você vai selecionar tudo e vai dar um abrir. Vou fazer só com um arquivo para vocês verem. Vou dar um abrir. Vai pedir para substituir, porque eu já tenho. E eu vou dar um não. Se vocês estiverem instalando a atualização, vocês dão um yes, beleza? Aí depois passou tudo certinho da atualização. Você vem aqui nos dados editados, né? Faz aquele processo de copiar as IDs. Joga os dados editados pro meio do Osmo. Joga o perfil também. E aí você copia console ID, device ID, profile ID do perfil e cola nos dados editados. Cada um no seu lugar aqui. Apareceu a foto do seu perfil. Tá ok, dá um salve nos dados editados, ok, e tá pronto a atualização. Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários, entra no grupo do Facebook, fortalece lá, fortalece aqui, galera, compartilha o vídeo, deixa o like, comentário que ajuda demais. Então é isso aí, é nóis, falou, valeu.